Pensando em quê? Em nada. Em nada especial. Eu nem vi você chegar. Tenho te sentido muito distante, Dora. Fugidia. É impressão sua. Quero te fazer uma pergunta. Você é feliz comigo? Tão feliz quanto se tivesse se casado com Alex? Como é que eu posso saber? Eu não me casei com ele. Daniel, você está me machucando. Que bobagem ficar especulando sobre hipóteses. Não são hipóteses, Dora. Infelizmente, você não esquece o Alex. Não esquece você. Está sempre me lembrando da presença desse homem. Não é verdade. Você pensa nele dia e noite, Dora. Ele está sempre entre nós, feito uma sombra. Isso é um absurdo. Ela não merece nem resposta. Dora. Eu já fiz tudo. Tudo que um homem pode fazer por uma mulher. Eu só não posso lutar contra as suas lembranças. Enquanto você insiste em não esquecer o passado e não vive agora o nosso presente, é impossível para mim ter você completamente minha.